Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas. Nós estamos aqui hoje reunidos, convidando você, convidando sua família, seus amigos, para que nós possamos, nesta hora da misericórdia, entregar a Deus a nossa vida, entregar a Deus a nossa história, entregar a Deus tudo aquilo que somos e aquilo que temos. Diante da misericórdia de Deus, nós somos agraciados com a sua bênção, com o seu milagre, com as suas curas, libertações. Nesta hora da misericórdia, é a hora em que nós abrimos o nosso coração, é a hora que nós rasgamos o véu do nosso rosto para estar face a face com Jesus e clamar a Ele: Jesus, tende misericórdia de mim. Jesus, tende piedade de mim. Nesta tarde, nesta sexta-feira, já perto do dia de celebrarmos o seu nascimento para este mundo, o dia em que Deus, em seu plano mais perfeito, fez com que acontecesse na história da humanidade a vinda do Salvador, aquele que iria redimir os meus pecados, os nossos pecados, aqueles que nos iria perdoar e aqueles que nos iria e aquele que nos iriam nos amar nesta vida e na vida eterna. Diante da misericórdia de Deus, nós temos a oportunidade de nos banhar com o sangue e com a água de Cristo. O mesma água e o mesmo sangue que foi derramado na cruz para nos libertar de todos os pecados. Nessa tarde de sexta-feira, entregue nesse momento a Jesus como você se encontra, como está o seu coração. Fale para Jesus agora aonde a misericórdia dele precisa alcançar a sua vida. Aonde que a misericórdia de Jesus Cristo precisa chegar na sua história. Aonde que a misericórdia de Cristo precisa, nesse momento, visitar. Aonde que a misericórdia de Cristo precisa, nesse momento, alcançar. É um amigo, é seu pai, é sua mãe, é um colega de trabalho. É o seu ambiente de trabalho? São seus sonhos? São seus planos? São suas metas? Aonde a misericórdia de Cristo precisa chegar nessa tarde? Nós estamos vivendo a semana do Natal, essa semana gloriosa, essa semana de milagres, essa semana de muitas notícias boas. Portanto, abra o seu coração e entregue a Jesus nesse momento tudo que você está passando e tudo que você está vivendo. Coloque-se diante de Cristo, se entregue, se abra e deixa que essa misericórdia alcance o seu coração, alcance a sua vida, alcance a sua família e alcance tudo isso que você está vivendo e que você está passando. Vamos iniciar o nosso Santo Terço. Vamos nos colocar diante de Cristo, para que Ele nos ajude a compreender quais são seus planos, quais são os seus desígnios para a nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da sua misericórdia e proteção.
Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Neste momento em especial, ofereça esse terço por uma intenção. Ofereça esse terço por alguém especial que nesse momento você se coloca diante de Deus e pede para que a misericórdia de Deus alcance essa pessoa que está no hospital, que está na UTI, que está acamado. Que o Senhor possa receber todas as crianças deste mundo que nesse momento estão passando fome, estão passando dificuldades. Nesse momento oferecemos ao Senhor todos os idosos para que o Senhor dê paciência, dê serenidade, dê obediência para que eles possam conseguir viver a sua velhice na graça e na misericórdia de Deus. Nós oferecemos esse terço por todos os enfermos, por todas as pessoas que estão desempregadas, por todas as pessoas que nesse momento se encontram desabrigadas por causa das chuvas, das tempestades, no Brasil e no mundo inteiro, colocando todas as pessoas que estão órfãs, colocando todas as pessoas, todas as mulheres que fizeram um aborto, rezando por todas as crianças que já foram abortadas, rezando por todas as almas, colocando os nossos entes queridos, os falecidos, que nesse momento vem em nosso coração, vem em nossa mente. Você pode fazer o seu pedido aqui nos comentários, ou você pode também fazer o seu pedido pessoalmente. Todos os pedidos deixados aqui nos comentários, nós estaremos rezando por eles durante os nossos momentos de intercessão. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Não deixe de oferecer esse terço por uma intenção especial. Se você for oferecer esse terço por uma pessoa que nesse momento vem ao seu coração, coloque o nome dessa pessoa aqui nos comentários, para que depois nós possamos estar rezando por elas durante os nossos momentos de oração e de participação na Santa Missa. Nesse primeiro mistério, nós entregamos a nossa comunidade. Comunidade Nossa Senhora Cuida de Mim. A qual é a matriz dessa live de hoje, que está sendo retransmitida por outras páginas católicas. Se você que está aqui agora rezando conosco por outras páginas católicas, nós convidamos você a seguir a nossa página. Convidamos você a curtir, a se alimentar dessa fé, dessa missão que nos foi dada, que é de evangelizar pelas redes sociais. Você também pode encontrar a nossa comunidade nas outras redes sociais que você participa com o mesmo título, Nossa Senhora Cuida de Mim. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia e proteção. Neste segundo mistério, diante da graça e da misericórdia de Deus, nessa tarde, colocando diante do Senhor todas as pessoas que estão enfermas, todas as pessoas que nesse momento estão passando por dificuldades, por problemas de saúde, todas aquelas pessoas que estão enfrentando câncer, aquelas pessoas que estão enfrentando a leucemia, as pessoas que estão enfrentando as doenças virais que estão presentes nesse momento no Brasil e no mundo inteiro. Colocando nesse momento todos os idosos que estão enfermos, colocando diante do Senhor para que a misericórdia de Deus nesse momento seja derramada por todas essas intenções, por todas essas pessoas que nesse momento clamam a misericórdia de Deus pelo seu ente querido que nesse momento se encontra hospitalizado. Se você conhece alguém nesse momento que esteja precisando da graça e da misericórdia de Deus, diga o nome dessa pessoa. Pode colocar também aqui nos comentários. Vai falando com Deus, vai clamando a misericórdia, vai dizendo para o Senhor ter piedade, para o Senhor ter misericórdia, porque nós somos miseráveis, nós somos pecadores, mas nós somos filhos e filhas de Deus. E por isso, nós somos contemplados pela sua misericórdia e pela sua bondade e pela sua piedade, aquela mesma que foi pregada na cruz. A custo de sangue e de água. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Nesse segundo mistério, nós gostaríamos de entregar diante do Senhor, gostaríamos de colocar diante da graça a vida de Marco Melo. O Marco Melo está aqui rezando conosco, nos mandou estrelas. Nosso muito obrigado ao Marco Melo por estar aqui rezando conosco e ele nos mandou estrelas ajudando a nossa obra de evangelização. Nosso muito obrigado. Se você também quiser mandar estrelas ajudar a nossa comunidade, aqui abaixo do seu vídeo aparece uma estrelinha dourada. Clicando nela, você pode nos mandar estrelas e ajudar a nossa obra de evangelização. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia e proteção. Neste terceiro mistério do terço da Divina Misericórdia, nessa hora da misericórdia, nós vamos clamar nesse terceiro mistério para que a misericórdia de Cristo seja derramada por todos os desempregados, por todas as pessoas que nesse momento estão procurando emprego, por todas as pessoas que nesse momento estão aguardando respostas de processos judiciais, respostas de aposentadoria, resultados de perícias no INSS, pessoas que estão aguardando nesse momento venda de lotes, de casas, de apartamento. Pessoas também que estão nesse momento aguardando receber qualquer tipo de pagamento. Nós colocamos diante da misericórdia de Deus para que a misericórdia de Deus venha sobre essas pessoas e venha destravar todos os empregos, abrir portas, abrir portões, abrir casas, abrir corações.
para que todas as pessoas consigam alcançar o que estão almejando. Que a prosperidade possa reinar nas famílias. Diante da graça e da misericórdia de Deus, nós clamamos, nós pedimos. Vem, Senhor Jesus, tende piedade de nós, tende misericórdia de nós, perdoe os nossos pecados, derrama a tua misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia e proteção. Neste quarto mistério, nós queremos colocar e rezar por todas as nossas famílias, pela nossa casa, pelo nosso lar, por tudo aquilo que somos e aquilo que temos. Colocando diante do Senhor, para que as nossas famílias, diante das suas imperfeições, mas que diante da graça e da misericórdia de Deus, refletem o amor maior, nós entregamos as nossas famílias nesse momento diante da graça e da misericórdia de Deus. Nesse momento, coloque sua família diante do Senhor. Família Souza, família Pereira, família Castelo, família Mendonça, família Araújo, família Rabelo. Colocando nesse momento todas essas famílias que estão sendo colocadas, todas essas pessoas que estão aqui rezando conosco, para que a misericórdia de Deus possa alcançar as suas famílias, possa alcançar o seu lar. Possa tirar das suas casas toda a inveja, toda a praga, toda a maldição. Todo olho gordo, tudo aquilo que de ruim foi jogado sobre a sua casa, sobre a sua família, toda pornografia, prostituição, que nesse momento seja arrancada dessas famílias, que nesse momento estão em oração, pela graça e pela misericórdia de Deus, para que as famílias nesse momento que estão sendo tocadas pela misericórdia de Deus possam sentir o fogo abrasador desse Espírito Santo que renova todas as coisas, que nos faz homens e mulheres novos, que restaura a nossa casa, que restaura a nossa família, que restaura os nossos casamentos, que restaure, nesse momento, qualquer tipo de traição, qualquer intenção de traição que seja extinta dos lares e dos corações. Que nesse momento toda praga seja derrubada pela misericórdia de Deus. Que toda maledicência que seja desse momento arrancada dessas famílias. Que a misericórdia de Deus possa nesse momento descer sobre todas essas famílias e lavar toda a imundícia, toda a lama, todo o pecado. Que a misericórdia de Deus venha nos fazer homens e mulheres novos, cheios da graça de Deus e do Espírito Santo. Que a misericórdia de Deus possa tocar os nossos corações e possa tirar das famílias todas as enfermidades. Todas as correntes nesse momento
todos os nós sejam desatados. Que a libertação venha reinar sobre os lares e sobre as famílias, pelo sangue de Deus derramado na cruz. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de Deus, misericórdia de nós e do mundo inteiro. Nesse momento, muitas famílias estão sendo libertadas pela sua oração. Você que está aqui, você que sentiu um arrepio, você que sentiu palpitação, é a presença do Espírito Santo nesse momento sobre a sua casa, sobre o seu lar, sobre o seu trabalho. É a resposta de Deus para a libertação da sua família, para a libertação da sua casa, para a libertação dos seus, restauração de casamentos, matrimônios. Maridos com intenções de traição. Foi extinto, foi extirpado pela misericórdia de Deus. Tome posse da graça e da bênção de Deus. Creia, pois a misericórdia de Deus te alcançou. A misericórdia de Deus alcançou sua família nesse momento. E através de você, a sua família será restaurada em nome de Jesus, pelo sangue que Ele derramou na cruz. Creia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da sua misericórdia e proteção. Este quinto mistério do Terço da Divina Misericórdia, nós queremos colocar você que está aqui rezando conosco. Você que nesse momento está aqui e tem a sua intenção especial. Nós estamos rezando por você. Esse mistério é em intenção a você. Nesse momento somos 220 pessoas aqui rezando. Colocando você, colocando a sua intenção, colocando o seu coração, colocando aquele desejo mais profundo da graça, da cura e do milagre de Deus na sua vida, na sua história. Este é o momento em que nós rezamos por você. Entregue nesse momento o seu pedido a Deus. Entregue nesse momento o seu milagre, a cura, diante da misericórdia e da graça de Deus. Nós queremos aqui agradecer novamente o Marco Melo por ter nos mandado estrelas. Nosso muito obrigado. Se você ainda quiser participar mandando estrelas, aqui abaixo nós temos uma estrelinha dourada. Você clicando nela, você pode escolher a quantidade de estrelas que você quer nos mandar. Essas estrelas ajudam a nossa obra de evangelização. Ao lado da estrelinha dourada também temos uma gravatinha verde. Essa gravatinha verde, ela é o símbolo do nosso assinante. Então, se você quiser ser nosso assinante, basta clicar nessa gravatinha verde. Você vai contribuir por apenas R$ 9,90 por mês, sendo nosso assinante. Por apenas R$ 9,90, você ajuda a nossa obra de evangelização. Seja o nosso assinante. Os assinantes, eles aparecem, os nomes dos assinantes aparecem com essa gravatinha ao lado, para informar a todas as pessoas que você é nosso assinante.
Também na página inicial da nossa comunidade, aqui no Facebook, tem uma aba especial dedicada aos nossos assinantes. Então, quando você se torna assinante, você aparece lá na nossa página como colaborador e como incentivador da nossa evangelização. E lá você pode conferir também todas as outras pessoas que são assinantes. Além disso, você é direcionado ao grupo dos assinantes da nossa página. E lá nós possamos interagir com os outros membros. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era o princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia e proteção. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Nós gostaríamos de agradecer todos vocês que estiveram aqui nessa tarde rezando conosco, colocando também nesse momento a Marlene Gris, que nos mandou estrelas. Nosso muito obrigado, Marlene, por estar sempre aqui participando conosco. Nosso muito obrigado, a Marlene, sempre aqui rezando conosco, e ela também sempre nos ajuda enviando estrelas. Nosso muito obrigado, a Marlene Gris. Gostaríamos de saber quem aqui está rezando conosco pela primeira vez. Gostaríamos de saber também se você gostou de rezar esse terço e de qual cidade que você está rezando conosco. Gostaríamos de saber para que nós possamos aqui compartilhar com vocês se vocês gostaram de rezar e de qual cidade que vocês estão rezando conosco. Lembrando que nós também temos o nosso Pix, que é o nosso e-mail. Nossa Senhora cuida de mim. @gmail.com. Nossa Senhora cuida de mim, @gmail.com. Esse é o nosso Pix. E você pode também nos ajudar através do Pix. Então lá você pode mandar desde 1 centavo até a quantidade que você quiser nos ajudar. Então você pode nos ajudar também através do nosso Pix, que é o nosso e-mail. Nossa Senhora cuida de mim, @gmail.com. A Isabel Cristina está rezando conosco lá do Rio de Janeiro, Niterói. Vê se apareceu a Teresa. A Teresa Vojvoda também disse que gostou de rezar muito o Santo Terço. A Ana Maria Camargo está rezando do interior de São Paulo. A Aparecida Rodrigues de Mogi das Cruzes. A Tereza rezando conosco de Rancho Alegre do Oeste, Paraná. A Regina está rezando conosco de Petrópolis, Rio de Janeiro. Cecília Santos disse que gostou muito de rezar conosco. A Marlene Cambuí também gostou, amou rezar o terço com a gente. A Vilma está rezando conosco de Ribeirão Preto. De Ribeirão Preto pela primeira vez. A Francisca Alves, rezando de Fortaleza, seja bem-vinda. A Marília Souza,
rezando conosco de São José dos Campos, São Paulo. Nosso muito obrigado pela presença de cada um de vocês. A Celina Cruz, rezando pela primeira vez de Casa Branca, São Paulo, e está agradecendo por nós termos rezado esse Santo Terço. A Silvana Maria está rezando de Balneário Camboriú, rezando lá. E aqui estou lembrando, né, de Balneário Camboriú. Vamos colocar também a intenção, né, por causa das chuvas lá na cidade também, por causa do aumento do nível do mar, né, que está lá. Invadiu algumas cidades, alguns bairros. Tem alguns bairros lá que estão bem alagados, famílias, né, que perderam suas casas, perderam até entes queridos. Então nós estamos aqui atentos às notícias lá de Camboriú e rezando também por todas essas famílias que lá em Camboriú precisam nesse momento da graça e da misericórdia de Deus para recomeçar suas vidas. Aparecida Rodrigues está rezando conosco de Mogi das Cruzes. A Maria Speck, é uma bênção rezar com você. Ela está falando lá de Itapoa, Santa Catarina. Nós queremos agradecer a presença de todos, agradecendo aqui a Marlene Gris, que nos mandou estrelas, nosso muito obrigado. Agradecendo ao Marco Melo, que também nos mandou estrelas, nosso muito obrigado pela participação de cada um de vocês. Aqui abaixo, lembrando, aparece a estrelinha dourada. Se você quiser participar mandando estrelas, essas estrelas é uma forma de você demonstrar o seu carinho pela nossa evangelização. Lembrando a todos vocês que nós também estamos nas outras redes sociais. Nós estamos lá no Instagram, como Nossa Senhora Cuida de Mim, lá também no Twitter, no TikTok, no Hello, no Pinterest. Vocês podem, em todas as redes sociais, encontrar a nossa comunidade. Agradecendo aqui a Marília Souza Lia. Maria Souza Lia também nos mandou estrelas. Ela está participando pela primeira vez, mandando estrelas. Marília Souza Lia, nosso muito obrigado pelo envio de estrelas, ajudando a nossa comunidade. Gostaríamos aqui de, nesse dia, já desejar Feliz Natal a todos. Nós vamos ver se nós conseguimos entrar amanhã para rezar o terço com vocês, tá bom? Se nós conseguirmos, ative as notificações para que você possa receber aí a notificação para que nós possamos rezar juntos amanhã o terço. Vamos ficando aqui em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Feliz Natal a todos! Até amanhã, se Deus quiser e permitir, nós estaremos aqui juntos para rezar o Santo Terço. Até breve, se Deus quiser e permitir. Fiquem todos com Deus.